Olá a todos, bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. Eu sou o Arni e hoje levei uma chapada sem mão. Então, porque é que eu digo que hoje levei uma chapada sem mão? Derivado a uma publicação minha no Facebook. Então eu fiz uma publicação no Facebook em que criticava esta geração mais recente. Epá, aquelas críticas do costume, esta geração de merda, e depois dizia que se fossem à tropa é que era e não sei o quê. De facto é que esta geração, e se formos a ver bem, a nossa também era igual. Mas pronto, o mal da malta nova é que não respeitam a ponta de um cu. Isso é uma realidade. Daí às vezes a malta da mais antiga começar a fazer certos comentários. Acontece que este jovem, que eu agora estou-me a tentar lembrar do nome e não consigo, desculpa, companheiro, desculpa, não é por mal não me lembrar do teu nome, mas eu vou pôr aqui algures o teu nome, assim que vi qual é, que o nome estou a conseguir lembrar. E ele fez, deu uma resposta que, meus amigos, eu tive que me calar completamente. Dei-lhe ainda os parabéns pelas palavras sábias, é que é mesmo isso. Então, e essas palavras sábias, quais foram? Muito simples, eu agora não sei precisar as palavras tal e qual que ele utilizou, mas ele fez uma chamada de atenção a um pormenor importante. Esta geração que nós atualmente estamos a dizer que é uma merda, esquecemos que foram educadas pela geração anterior, ou seja, de moi je, para trás de mim, e se formos a ver, os nossos governantes são da nossa geração, nossa, estou a falar do pessoal da classe, da casa dos 30, 40, 50 e mais, por aí fora. E é verdade, nós estamos a criticar uma geração que foi criada por nós. Então, que moral tenho, no meu caso, eu? Além que eu aí defendo-me numa coisa, a minha filha mais velha tem 13, por isso também não é essa geração. Mas pronto, o pessoal da casa dos 50 criticam, aplaudiram o meu comentário, mas esquecem-se que foi a nossa geração e a vossa que criou esta geração atual. Ah, pois é. E esta, hein? E com esta bomba acaba assim o vídeo. Já sabem, meus amigos, façam os comentários, partilhem nas redes sociais aqui o canal do Arni, para ver se o canal do Arni começa a ganhar mais força. Obrigado aos novos subscritores que têm chegado agora ao canal. Um grande abraço para eles. E já sabem, vivam um dia de cada vez. Não tenham pressa. Forte abraço e fui! Thank you.